cara falou, isso aqui não é atividade física, isso aqui não é saúde, isso aqui é diversão, né? Então, nós estamos na mesma categoria aqui, balada, que show, que evento. O cara fecha e fechava a academia. Não tem situação ruim ou boa. O que é muito ruim é você entrar no nevoeiro e não saber onde está o fim do nevoeiro, né? E aí, quando chegou em dezembro, começou a... Lembra, shopping abrir só aquela semana, aquela confusão. E quando chegou janeiro, que era o nosso Natal, fechou. Não, fecha tudo. Aí fecha janeiro. Foi bom. Aí teu cliente olhava para você e falava assim: esse negócio de Covid vai ser o resto da vida. Não vai mais ter. Então, cara, aí começou a cancelar. Então, essa segunda parte que ela foi pior, porque assim, você perdeu a esperança. Olá, seja muito bem-vindo. Eu sou o José Eduardo, editor-chefe da Inteligência Financeira, e a gente está começando uma nova temporada do Visão de Líder. E eu sou a Anny Dias, editora da Inteligência Financeira. E a gente está aqui, né, Zé Eduardo, na sede da Smart Fit, que é a terceira maior rede de academias do mundo, junto com Edgar Corona. Tudo bem, Edgar? Tudo bem? Muito bem-vindo, Edgar. Obrigado pelo convite. Edgar Corona, CEO da Smart Fit, que é uma rede, é um conglomerado, né, Edgar? Queria que você explicasse para a gente no que consiste esse conglomerado. São seis grandes marcas, é isso? São quatro grandes divisões, né? Então, a divisão, assim, tem uma história que é atender. A Smart era democratizar o fit, é democratizar o fitness ao padrão. Aí tem a história do que a gente fez isso, o diferencial dela. O sonho era entregar uma academia igual a Biorritmo, né? Mas com. E a única coisa que estaria diferente era que eu falei, porque o preço é só esse. Né? Para quem não conhece, Biorritmo é Smart Fit. Biorritmo era a nossa marca original, nós abrimos com o Biorritmo Brasil. Que custa quanto a mensalidade, Edgar? Por volta de entre 350 e 500 reais. Entre 350 e 600 reais. Tá. Esse é o target price, função do horário, localização, bairro, adensamento, renda e tal, mas é um ticket mais alto. Né? Smart Fit? Entre 89 e 149. Também são quatro tiers, isso no Brasil, mas dá equivalência nas outras 15 geografias, né, da América Latina. Tem quatro, cinco tiers de preço, então um adensamento um pouco mais apertado de renda, a gente trabalha com preço menor, com um adensamento um pouco mais de renda, a gente trabalha com um preço maior, mas se justifica em função da diferença do custo de locação desses espaços, né? Então, não é toda essa estrutura fica muito semelhante, mas é um aluguel no Oscar Freire é muito maior do que um aluguel numa periferia de São Paulo, né? Então, essa diferença de aluguel a gente incorpora no ticket da região, né? E aí, como essa região tem menos renda, também vai ter um ticket menor, então a gente traz acesso, qualidade, saúde, atividade física para esse pessoal. Muito bem. E aí, além dessas duas marcas, quais são as outras marcas que você aí tem? Depois tem uma área de estúdios, né? E assim, o estúdio começou, pegar o timeline, te abre Biorritmo 96, em 2009 abre a primeira Smart, em 2014 a gente pega uma Biorritmo ali no Morumbi Town, entendendo que a gente achava que Smart era tão próxima dessas marcas raízes, que falou assim, se a gente não mudar o modelo da Biorritmo, a gente corre o risco da Smart ocupar um espaço da própria Biorritmo. Então, a gente joga para dentro da Biorritmo os estúdios, né? Que eram aulas estruturadas, quer dizer, então yoga, um HIIT, que era o HIIT Bootcamp, né? Uma coisa de boxe, de jab. Então a gente põe essa coisa dentro das Biorritmos primeiro, começa a testar o HIIT, que é acertar o produto, e olha, depois está pronto, a gente, em 2019, joga esse produto para a rua, né? E aí pega uma outra galera, outra faixa etária, com outro tipo de formato, né? Ao mesmo tempo, em 2019, a gente põe no ar também o Total Pass, que é um agregador. Então, assim, são três produtos que é agregador, não, desculpa, são três produtos diretos para o consumidor, que é a Smart, os estúdios, que são hoje quatro modalidades, para a quinta, né? E a Biorritmo. E em cima disso, um guarda-chuva, que é o agregador, que eu acho que é uma coisa muito boa, acho que o setor de academia, o setor de fitness como um todo, né? A Smart foi um marco, né? Porque isso mudou, né, toda a tendência do que fazer academia no Brasil. Quer dizer, hoje tem um monte de fit para cá, fit para lá.
Mas o benefício disso é que você deu mais acesso para mais gente, né? É só ele falar, só faça academia, com piscina, com isso, com aquilo, com 200 professores, entendeu? Um monte de atividade. Aí, com esse monte de coisas ao mesmo tempo, você tem que ter um monte de gerenciamento e isso vai para custo. Quando vai para custo, você tira de uma parcela da população a possibilidade de eles poderem fazer atividade física, né? Então, a especialização, a gente fazer, pô, eu sou bom nisso, né? Ele simplifica toda a estrutura operacional por trás e o core, que é a entrega de serviço, ela consegue ficar mais barata. Então, isso acabou irradiando para esse público, né? Então, te ajustou isso. E ao mesmo tempo, né, os estúdios passam a fazer uma entrega, né, de coisas muito mais focadas, muito mais de vamos dizer, de nicho, de criar, vamos dizer, tribos, né? Então, também tá funcionando, acho que é outra tendência que vai andar muito. A gente vê lá fora, são três tendências, nós estamos nas três, né? Performando nas três. E aí o agregador, né? Acho que era importante ter competição nessa área. Então a gente pôs o agregador, e acho que quando a gente pôs esse agregador nosso, melhorou a vida de todas as academias do Brasil, porque quando tem competição, quem compete com a gente tem que pagar mais para as academias, como um todo, né? Então, quando você é monopolista, às vezes você consegue judiar um pouco mais da turma, né? Ligar, uma coisa que me impressionou, você disse agora há pouco que estava em 2012, 2013, ali em Nova York, fazendo um roadshow do Smart Fit, e você citou um número de academias que era por volta de 30, 40, sendo que o grupo terminou o ano passado basicamente 1.440, um número por volta disso. É basicamente um crescimento, você cresceu 40 vezes de 2012 para o final do ano passado. Em que momento que se deu esse salto? Aonde, em que momento da timeline aí vocês realmente explodem no gráfico? Acho que um modelo de gestão nosso, né, que é assim, é tornar o complicado simples, né? Então, às vezes, ficar com muita meta, muita métrica, desdobrando um monte de coisa. No fim, você fica olhando com um monte de número e tira o olho da bola. Né? E o olho da bola, o que é? Você, vamos dizer, ter três, quatro bons indicadores, tentar tudo motivado e um incentivo ser intrínseco, muito mais do que monetário, para assim, eu quero fazer a diferença. Né? Então, você vê sempre uma curva de aprendizado. Você vai lá, faz as primeiras quatro lojas no ano, depois faz sete, depois faz 19, depois faz 26. A empresa é uma empresa que vai aprendendo. Né? Vai aprendendo e você vai dando oportunidade, né, de... Uma coisa que a gente olha muito, que o erro faz parte do aprendizado. Né? Errar duas vezes é burrice, mas não se permitir ousar, né? Travar a empresa. Então, a gente sempre teve aí um certo grau de liberdade para que os talentos aparecessem, né? Que a gente conseguisse, vamos dizer, nos desafiar para fazer mais do que a gente imaginava que pudesse fazer. Né? Então, quando vai de 19 para 26, de 26 para 42, aí você já está com... Já foi para o México, já assinou um negócio lá, você falou, mas por que México? Eu falei, quem sabe que o Brasil, a gente não achava que podia ter tanta academia como tem, né? Olhava para o... Eu tentei trazer não concorrente, mas um outro operador que estava comigo, falou, vamos juntar, que a gente vai fazer 30 lojas. Eu falei, cara, não cabe 30 lojas no Brasil. Eu ficava com essa dúvida também, se cabia ou não. E daí que você vai colocando e abrindo o mercado. E aí começou a abrir, fazer expansão internacional, também começou a ver que essa história funcionava em outros lugares. Né? Meu sócio no México, lá, mexicano pobre, treina. O cara come Coca-Cola e toma Coca-Cola e come taco. Entendi. São 15 lojas fora do Brasil? Não, no Brasil hoje nós temos... O Brasil, fora do Brasil, é maior que no Brasil. Maior que no Brasil? É, maior que no Brasil. Em que sentido? Pra você ter uma ideia, esse próximo ano da expansão nossa, que são 260 lojas, 160 mais ou menos são fora do Brasil. E o fora do Brasil já representa em receita 53% da receita do grupo. E tudo América Latina, Edgar? Você pega a América Latina inteira, tira Suriname, Venezuela, Nicarágua, Bolívia e algumas ilhas da América Latina, do Caribe que nós não temos, mas todos os países nós temos. E qual que é o modelo que vocês adotaram? É franquia? Não. Nós, em alguns países menores, né? Nós temos dessas 1.500 lojas, deve ter uns 260 franquias, né? Depois o Naga passa o número exato. Eu sempre me perco um pouco de número, porque isso é muito dinâmico, né? Mas a gente pega assim, Honduras, Guatemala, El Salvador, Equador, que eram países, República Dominicana, que eram países menores, a gente colocou franquia, né?
país maior, Peru, que tinha mais população, o Peru lá com seus 40 milhões, 50 milhões de habitantes, a Colômbia com seus 45 milhões de habitantes, né? O México, seus 110 milhões de habitantes, de 15 a 15, né? Esses países a gente explorou diretamente, né? Colômbia tem uma diferença que entre Costa Rica e Panamá. Panamá é colado, muito próximo, e Costa Rica. Então, esses dois estão debaixo do guarda-chuva Colômbia próprio. Mas boa parte disso aí é próprio. Paraguai é próprio, Uruguai é próprio, Argentina é próprio. E o que determina a decisão de ir para apostar fora do Brasil versus Brasil? Qual que é a guia? A gente sempre tem lá um valor de caixa, né? E assim, os imóveis, a gente tem uma área de expansão imobiliária que a gente trabalhou muito isso, em termos de dados, de geração, de entender onde estão as melhores oportunidades. O modelo de vocês é verticalizado. Então, vocês têm o imobiliário e tendo o imobiliário... Não tem uma área de expansão aqui. Então, tá, cada país tem sua área de expansão, tem uma gestão centralizada, tem um comitê de expansão centralizado no Brasil, né, que trabalha com os comitês locais. E aí, assim, tem originação de imóvel. Então, olha, nós mapeamos, vamos dizer, os países, para dizer, eu preciso, na Cidade do México, academias nesses bairros, nesses lugares. Né? Às vezes o imóvel não aparece. Estou querendo um imóvel, tá certo, no shopping, tal, e no México. Né? Você fica batendo lá. Uma hora esse imóvel vai aparecer. Mas não apareceu agora. A gente sabe que aquele é um imóvel do wishlist. E tem esse wishlist na América Latina. E esses imóveis brotam para a gente. Aí, qual que é a condição de aluguel? Qual que é a condição de operação? Qual que é que tamanho de imóvel? Quanto vai custar para executar? Tudo isso aqui é medido. E ele fala, bom, esse é um imóvel que é uma oportunidade. Como a gente abriu diversas geografias, tem muita originação de fora da América Latina, de fora do Brasil. Né? E a gente olha quais são os retornos em cima de cada loja que está lá. Então, como tem muita coisa vindo de fora, esse balanço está um pouco mais favorável para fazer coisa fora que dentro. Mas são 100 lojas no Brasil, que é bastante também. Né? É bastante. Edgar, e uma coisa que também é impressionante é, olhando essa timeline de expansão de vocês, acho que vocês percorreram os vários cenários de juros econômicos e conseguiram sair do outro lado, né? Então, eu queria que você resgatasse um pouco dessa capacidade de superar esses cenários. E para onde que vocês estão indo agora que a gente volta para um juro um pouco melhor, a capacidade de renda da população um pouco melhor também? Acho que a grande vantagem de ter uma empresa, né, jovem, um cara bem velho comandando, é que esse cara bem velho já viveu tudo quanto é crise, você pode imaginar. Então, a gente sempre trabalhou com caixa alto. Né? A América Latina, como um todo, o Brasil chacoalha, né? Botar uma taxa de 2%, 3%, aí vai para 18%, para 20%, o dinheiro varia tudo. E a única coisa que quebra a empresa é o financeiro, não é econômico. Você fica sem caixa, é muito difícil. Né? Então, eu sempre olhei com caixa, sempre trabalhei com caixa bastante confortável. Eu acho que isso é um seguro. Né? E, ao mesmo tempo, né, com endividamentos não muito altos. Né? Então, num momento aí, você fala, nós trabalhamos ao longo desse tempo todo aí, de juro muito alto, entre 0,2 e 1 a vez EBITDA, né? E com loja sendo um monte de loja entrando, então, sob EBITDA futuro, ia ser muito menos. Né? Quando você vai lá para uma taxa de 8, 9%, você pode se permitir, né, andar um pouquinho, continuando sendo conservador, andar um pouquinho. Então, você pode ir 1,5, tá certo? Pontualmente, para fazer se tiver uma boa oportunidade para fazer uma expansão um pouco mais pujante, você pode dar esse passo. Né? Mas é bem conservador e bem cauteloso nisso. Né? E quando você olha o mercado, os concorrentes aí, como é que você avalia Smart Fit versus a concorrência? Uma coisa que eu sempre falo para a minha turma é o seguinte, né? Se o cara tá vivo e crescendo, tem aprendizado. Então, a primeira coisa que a gente faz é, olhando para a concorrência, tem que trabalhar mais que eles. Vai chegar aqui na sexta-feira no escritório, você vai encontrar todo mundo aqui até tarde da noite, né? Trabalhando nisso. Porque o pessoal, né? Trabalhando aqui tem coisa para fazer, tem desafio, né? E a gente visita todo mundo. Chegar lá e falar assim, quem que é o teu competidor na Colômbia? Nós conhecemos todos nós dos caras, de todos eles. Do México, conhecemos todo mundo.
do Chile, todo mundo, do Brasil, mas todo mundo tem mapa, a gente entende, a gente aprende. Então, acho que se o cara está crescendo, se o cara está fazendo alguma coisa certa, né? Então, o que tem para aprender deles, né? E acho que isso que nos traz é mais para o que nós somos hoje. Quer dizer, assim, não, tem que ter humildade, pode ser prepotente, não pode ser arrogante, tem que entender que o sujeito tá crescendo, tem algum aprendizado, e em cima disso a gente incorpora o nosso processo e leva para frente. Agora você tem um desafio um pouco distinto, porque de certa forma, tendo capital aberto, estando na bolsa, você tem um duplo desafio de tocar o negócio, fazer esse plano de expansão que você está comentando, mas ao mesmo tempo encantar o investidor. Né? E isso te coloca como se tivesse um pé em cada canoa. Né? Nesse sentido, você está num jogo de risco um pouco diferente. Eu acho que nós tivemos um exemplo bom disso. Né? Teve um ano aí que nós tínhamos um guidance para mercado de 190 lojas, que era o ano do ano que o Brasil teve a história do Omicron com o influenza lá, tudo, né? E aí eu falei, vamos parar a expansão do Brasil. Ah, mas deu um guidance de 190. Eu falei, não estamos aqui pelo trimestre. Não estamos aqui para perpetuar uma história, né? Para perpetuar uma companhia, para fazer o que é certo. Mas foi tudo bem para o acionista? Você quebrar o guidance? Eu acho... O acionista está olhando, são quem é o acionista, né? Estão fazendo de um curto prazo, lógico que vai chacoalhar. Você fala, o cara não fez 190, talvez 160, mas nós mantivemos o caixa no lugar certo. Estava, né? O Brasil num momento que a turma não estava comprando, então não teria sentido nenhum você fazer loja, você estava entrando de novo num túnel escuro, não sabendo qual que era a história. Né? Tinha oportunidades fora, mas nós estávamos saindo do Covid, estava funcionando fora. Parece que está indo bem, então vamos apostar nesses lugares, né, que a gente tem mais certeza, mais segurança que vai funcionar. E quando a gente tiver a segurança que o Brasil voltou, a gente vai acelerar o Brasil. E nós fizemos isso até o primeiro trimestre do ano passado, isso estava com o pé no breque, né, o que acabou redundando em uma abertura de 78 lojas em dezembro. Por que um investidor, muito da nossa audiência é o pequeno investidor, o médio investidor, por que essa pessoa compraria uma ação da Smart Fit hoje? Puxa, eu acho que porque tem o track record de crescimento, né? Tem uma gestão segura, né? Tem lá, acho que está performando e tem uma performance assim. Não é muito difícil entender o modelo. Assim, o que é o grande segredo? O que é grande pedra de toque? Não tem assim, o cara tem lá uma mina que só eu tenho, que tem lá tantos por cento, 80% de pureza no minério, etc, etc. Eu tenho uma terra que, um pampa úmido, que dá o dobro de produtividade, você não precisa pôr adubo. O que a gente tem é uma disciplina e uma somatória de processos, de formas, de equipe, etc, que tudo junto acaba te entregando um resultado maior. Agora, o investidor no Brasil, assim, os fundos, etc, sofre muito, né? Porque tomar resgate, o juro sobe, né? O jeito tem que sacar, tem que voltar. Então é muito, muito difícil o cara ser longo prazista, né? Num universo como esse. Né? Você não tem muita certeza de nada. Cresce, não cresce, juro sobe, dívida vem para cá, as empresas sofrem também. Então, é que a bolsa tá, o Brasil deveria estar explodindo, né? E não vai, barata. Então, tem uma história que a gente entende também, vamos dizer, essa história de resgata, vai, sobe, não sobe. Agora, por um outro lado, para nós é muito bom, né, ter essa agenda com eles. Né? E são perguntas muito consistentes, a gente aprende muito. Né? Estão tentando entender o que é o comparável de smart. Né? Verdade. Sim. É varejo? E o que é o comparável? Não tem. Né? Porque... Vai comparar com varejo, não é varejo. Vai comparar com saúde, não é saúde. Vai comparar com... Assim, e também tem outra no mundo aberto, capital aberto, na Holanda. Tem outra de franquia nos Estados Unidos. Então, assim, o jeito... Ele está tentando entender. Primeiro, precisava ser grande, né? Porque, assim, por que eu vou acompanhar um negócio pequeno, né? É sem potencial. Então, acho que o primeiro trabalho nosso era num negócio pequeno, com pouca liquidez, né? Porque... Quando saiu o IPO, você tinha um monte de estratégico, um monte de investidor que não saía, então você tinha pouco, você tinha um valor alto de companhia com pouca liquidez. Né? Então ninguém ia cobrir.
tinha liquidez, não vou entrar num papel que é o caso com ele, né? Tem pouco volume, se eu precisar vender um dia, eu vou passar um ano casado. Né? Daqui a um ano eu faço uma festa quando sair. Então, é importante dar essa liquidez, ter follow-ons, etc. Né? E aí, quando você aumenta o tamanho, começa a ver performance, vê que a empresa tem valor, a gente começa a olhar e fala, deixa eu ver, pode ser um bom cavalo para eu apostar. Né? Aí começa a ter interesse de investidor. Quando tem interesse de investidor, né, você começa a ter cobertura. E quando começa a ter cobertura, né, essa turma vem e começa a fazer boas perguntas. E essas boas perguntas nos ajudam a melhorar o nosso dia a dia também. Que uma das perguntas que a gente mais recebe na inteligência financeira: onde que eu ganho dinheiro hoje? Eles não são traders, não são day traders, né? Não são operadores diários, mas o investidor brasileiro quer dinheiro agora, né? É uma característica meio imediatista, né? Curto prazista. O sujeito ganhava 10, 12, 15% ou 10%, não, na renda fixa. Sim. Então, eu assim, estou esperando que suba 3, 4, 5. Sim. Quando a ação sobe 3, o cara fala, só subiu 3. Falei, como você subiu 3? Subiu 3, não tem como. Só que precisa ter uma história ao longo do tempo, né? Que você ficando na empresa, ela crescendo os seus 15, 20% ao ano recorrentemente, gerando caixa, essa empresa lá na frente vai valer mais. Você investe em ações na tua pessoa física? Eu muito pouco. É pouco porque eu já tenho uma posição, assim, eu já tenho uma posição de, acho que eu, é muito pouco. 80% do meu patrimônio é ação e desses 80, 77% é smart. Então, um juízo, os outros 20% para não ficar também, né? Não vou nem numa mesma cesta, não, né? Não ficar também focando, vai, sobe, mexe, tal. Deixa sim. Lá uma coisa mais calma, tá certo? Tem um gestor que cuida do meu Fica, ativo, a gente então. Ouve você falando e você tem muito controle do manage, né? Tá muito no dia a dia aqui do negócio. Conta um pouco do teu estilo de gestão aí, como é que você conduz o negócio no dia a dia? Acho que o grande passo foi entender que do time inteiro o mais incompetente sou eu. Né? Então, reconhecer quais são as minhas deficiências, né, para montar um time muito estruturado. Então, a gente foi ao longo do tempo, com essa história de dar oportunidade em uma empresa que aprende, né, criando criando internamente, tá certo? Um time espetacular. O teu time aqui, ele está centrado o quê? Mais um time de marketing, esse time de expansão que está focado no imobiliário? Qual que é a quebra aqui interna? Não, a gente tem cada área. Então, você tem lá, Biorritmo tem uma turma, né? Smart tem outra, Estúdios tem outra, porque são públicos diferentes, com propostas diferentes. Por exemplo, o cara que está pensando em estúdio, está pensando em glamour, tá certo? É outro tipo de jogo, de experiência, sim. Tá certo? É o shampoo no banheiro, é o perfume não sei aonde. Então, é outra equipe. Essa equipe não tem nada a ver com a equipe da Smart, né? Que fala assim, precisa ter praticidade. E como é que eu entrego uma grande experiência com um baixo custo, porque tudo isso aqui precisa ser repassado para o consumidor. Né? Se a gente fosse olhar o 2009, o 49,69, que é o preço Smart, sobre qualquer índice que você fosse trazer para hoje, né, IGP-M, IPC, todos os nossos títulos devem estar em 180, eles estão na média em 110. Né? Então, houve um repasse de ganho de produtividade para entregar para a população um ticket menor. Né? Mas por que a gente fez isso? Porque a gente acha que quando a gente faz isso, você aumenta o número de praticantes. Então, assim, o crescimento do número de usuários de fitness no Brasil foi porque a gente conseguiu trazer um ticket que devia estar hoje na faixa de 180 para 110 médio. Né? Então, mais gente consegue pagar. Né? Então, tem esses três times. A Smart, cada país tem seu country manager, que é seu jeito lá, que é o presidente do país, que ele tem junto um financeiro, ele tem junto um sujeito da área operacional. Esse da área operacional, boa parte da turma saiu da nossa base, gente que saiu de comunidade do Rio de Janeiro, que depois foi gerente de loja, gerente de regional, depois gerente de uma super região. Esse cara fez metanoia, passou pelo Maturana, que é um cientista chileno, que esteve aqui passando teve 4 vezes no Brasil, inclusive uma delas ficou doente. Só falta, aconteceu o pior aqui no Brasil, tudo, mas ele mudou a cabeça da turma. E aí depois passa por pós-graduação
em marketing, pós-graduação em gestão. Tem essa característica de formar aqui dentro. Forma aqui dentro. Só que o cara chega lá no México para tocar, um dia eu mandei o Leandro Carvalho para lá, que é um, tá com a gente, tá, o Leandro, tá com o Leandro. Lá meio violento, cara. Então, não dorme de butina, né? Ele falou, velho, eu saí de uma comunidade do Rio de Janeiro. Você não está acostumado. Eu tô esperto, deixa ele aí. E hoje esse cara é diretor técnico, é o diretor de operações da Colômbia. Uhum. Então, assim, tem essa turma toda de base dinâmica, tem uma área financeira muito estruturada aqui no Brasil, né? Hoje o Peseta, o Thiago Borges, André Peseta, que rodou a América Latina inteira, aí debaixo dele tem uma turma financeira, contábil, Oracle, tudo. E aí, assim, o CTO nosso foi o cara que criou o primeiro software em 2009, né? Está com a gente faz tempo, mas cresceu aqui dentro, né? Você pega o time, vamos dizer, de operação, Leandro, também era professor de sala, cara, um monte de conversa com ele, outra formação. Então, a gente criou um time robusto, né? E hoje, assim, tem métricas, tem dados para tudo. Eu acho que o meu papel, muito mais, né, é só deixar essa turma e fazer algumas pequenas discussões estratégicas, né? E não deixar a turma esquecer da cultura, vamos dizer, das entregas, o que nós temos que fazer de olho na bola, né? Base são os professores ainda, né, Edgar? E o professor, o cara que está lá na sala de aula, que está cuidando de mim, que peso tem esse cara? Então, o que a gente fez, Lani, que foi um negócio também bem legal, é assim, teve esse sujeito, ele tem lugar que você tem gente graduada em educação física, Brasil, Colômbia, tem lugar que você não tem, em Peru, que esse sujeito não tem essa formação. Então, o que a gente procurou fazer? A gente, primeiro, lá atrás, trouxe um diretor pedagógico de uma grande universidade, dizendo que nós queremos criar um negócio diferente aqui, nós queremos preparar essa turma. Então, a gente cria, esse jeito que entra aqui como professor e tem três anseios de vida. Acho que todo mundo tem que você não pode acabar o dia sem ter se tornado um pouco melhor, sem ter aprendido alguma coisa, né? E três anseios eu quero ser personal, ou eu quero seguir a carreira de gestão, então eu quero ser gerente, eu quero, né? E o terceiro foi, eu quero ser, como é que chama? Cientista, mas ser professor, entrar nessa área acadêmica, né? Em cima disso, nós temos três estruturas que a gente acabou criando aqui dentro, né? Cursos para esse camarada que quer ser gestor, e falou, como é que eu faço uma roda de aprendizado? Como é que eu faço com esse treinamento? Como é que eu gerencio? Então, como é que torna esse cara um bom gestor com todos os processos que são criados aqui dentro pelo nosso time, né? E mais o que a gente pega de ferramenta de fora para melhorar esse sujeito. Esse cara vai para uma carreira, vamos dizer, administrativa dentro da organização. Tem uma outra turma que quer ser técnica. Então, nós criamos um conteúdo técnico usando professores e mestres que nós temos. Depois acabamos validando isso, validamos no MEC. Então, isso aqui vira uma graduação. E tem uma pós-graduação dentro daqui sobre fitness também. Então, o cara pode virar pós-graduado, doutor, mestre, tal, aqui dentro, né? E a terceira, que é essa... Não, ele se prepara para ser personal. E a terceira, ele pode virar, tá certo, um mestre, um instrutor, tal, tudo, e ser acadêmico. E um dia ele fala, vou para a universidade e tal. A gente não vai segurar todo mundo o tempo todo. Mas, assim, as pessoas têm que falar assim, ó, quando eu passei por lá, lembro da minha época, 30 anos atrás, o cara queria trabalhar no Unilever. Pô, eu trabalho no Unilever e tal. Então, tinha algumas organizações que eu dava glamour para o sujeito. Eu trabalhei no Google, agora, o cara é da vez Google, já é metade, eu trabalhava na Globo, né? O cara é da Globo. Tem uma história que dá glamour. Então, era importante, vamos dizer, a gente criar uma estrutura que o sujeito faça assim, pô, eu melhorei, aprendi muito. Então, esse cara vai para o mercado sendo valorizado. Isso acabou acontecendo, porque quando a gente, Nabil, trouxe o processo de venda para o Brasil, que não tinha, todos os sujeitos que passaram pelo processo nosso acabaram sendo consultores de venda para o mercado ou viraram gerentes de outras organizações. Quando você trouxe processo, vamos dizer, de face-to-face, de atendimento, essa turma também saiu para virar. Então, a hora que você olha para o mercado como um todo, vai lá numa IRSA brasileira e tal, tudo faz. Quem está dando palestra? O cara que foi... Então, é todo mundo que já trabalhou aqui dentro, né? Então, você falou, de alguma forma, né, você ajudou a melhorar e profissionalizar o mercado. Acho que essa é uma coisa importante. Edgar, quando a gente olha um pouco da tua trajetória, você tem algumas passagens bem interessantes, né? Eu acho que você é engenheiro químico de formação, né? Isso acho que dá para identificar bastante na tua fala, essa coisa de processo, a operação,
a parte matemática e a lógica que está aí por trás, mas você tem alguns episódios mal sucedidos ali no começo de empreendimentos que ou você entendeu que não iam funcionar, outros que deram errado de saída, até você chegar na Smart Fit. Esses episódios, os erros do passado e alguns que certamente acontecem aqui, acho que te fizeram um empreendedor bem-sucedido. Eu queria que você retomasse um pouco uma coisa que você falou no começo, que era assim, aqui tem um espaço para errar. Qual foi grandes erros assim que você fala que pô, não faria de novo, ou aprendi para caramba, mas bola para frente, não quero repetir. Pois não, acho que, de novo, acho que o erro faz parte do aprendizado, né? Assim, poder ser menos dolorido, né? Mas assim, você não tem 100% de certeza. Né? Lembra uma vez que nós montamos, tinha um negócio de uma confecção, foi bem, depois eu fui trabalhar em usina, aí queria, a confecção não ia em tal mais largada, eu trouxe um profissional de fora, eu conhecia na Ribeirão Preto e tal, falou: você não quer largar? Daí tocava uma conta. Você é de Ribeirão Preto, Não, eu sou de São Paulo. São Paulo. E aí, quando me formei em engenharia química, eu fui morar em Guariba, que era a usina da família. Depois de Guariba, quando eu casei, fui morar em Ribeirão Preto, que era 70 quilômetros, para trabalhar na Perfeito. usina, né? E aí você pega o sotaque caipira, não tem jeito, não sai de jeito nenhum. Mas. E aí, nessa história, né, eu falei para esse professor: você não quer tocar esse negócio, tal, tudo, você é de sócio, eu fui capital e tal, tudo. Passou, aconteceu o seguinte, né? Quando o dinheiro era dos outros, né, o jeito ficou, era usado, né? Quando ele começou a ver que ele tinha 20% daquilo, Ele jogava na retranca. ele entrou que o negócio não andou por conta disso, né? Então, isso foi um erro que custou bastante dinheiro, e para ele também, né? Porque ele deixou de ser. Depois ele voltou para o dia a dia entendendo que ele falou: não é para mim, né? E aí eu volto um pouco para trás, porque a história do Maturana, discutindo comunicação, né? Só de empatia, falei: pô, tem empatia com o Zé e tal. Eu falei: cara, não tem nada disso, né? Porque cada qual é qual dentro do seu princípio de validação. Falei: mas o que é esse princípio de validação, né? É assim, o princípio de validação é: eu consigo conversar com você, né, entendendo, né, o que é inegociável para você, né? O que você não abre mão? Porque para abrir uma conversa, falou: você não concordo, tal, tudo, foi: deixa eu tentar entender, né? O que é inegociável para ele, né? Isso não vai mudar. Se eu tentar entrar por aqui, não. Eu não estabeleço o diálogo, né? E isso vem, tá certo, vamos dizer, de infância, de uma formação, de alguma coisa que acontecia, né? Então, a Soraya, a mulher trabalha comigo, começou junto, tal, atrás, tudo. Ela falou, maturando, falou: mas o que é isso aqui? O que é esse princípio de validação? Eu falei: como é que você era com... Né? Eu comecei a rir nessa história. Como é que era teu comportamento com teu pai? Ela falou: como assim? Não. Tinha diálogo, tal, tudo... Não. Ela falando, eu comecei a dar risada. Ela falou: até hoje, ela com 59 anos de idade, ela não disse não pro pai. O pai é assim e acabou. Ele falou: teu princípio de validação é obediência, né? Ele falou: então. Aí eu comecei a rir, porque assim, ela conversa com as minhas filhas e falou: você me respeite, porque eu sou sua mãe, é assim, assim, assim. E eu falei: mas ela tem argumento. Eu falei: não, eu estou falando, estou mandando. Né? Aquilo era o princípio da validação. Se bater de frente e disser: não, não vou fazer, você interrompeu a comunicação. Né? Então, tentar entender essas histórias. E aí, por que eu estou voltando para isso? Porque o meu, né, tinha uma estrutura familiar assim, meio não muito arrumada em casa e tudo. Eu precisava provar, eu precisava mudar. Então, para mim era importante mudar. Então, eu, assim, eu. Mudar em que sentido? Assim, eu me jogo. Né? Então, vamos abrir o negócio, vamos tentar, vamos para frente. Sempre tinha ali um pouco de. Você ficar tentando ter 100% de certeza, você não dá o passo. Né? Primeiro smart, você olhava e falava: mas fazer a conta, fazer a conta, fazer a conta. Eu falei: mas 49 de tickets, será que. Né? Só tem um jeito de saber se esse negócio funciona ou não, né? Porque a pergunta é: será que vai encher antes da lua, vai ficar tão cheio, né, que no fim você ia faturar 100 pau, ia custar 120, né?
Ou será que isso aqui está muito caro ou está muito barato? Falei, só põe no ar e vamos ver. E a gente tinha 10 lojas Biorritmo e aquelas 4 lojas que nós estávamos fazendo era importante para a gente. Se tivesse errado, era vida ou morte. Não, não era vida ou morte, mas era um dinheiro que você dava, você 10 casas. Aquela joguinha, você voltava 10 casas para trás. Né? Então, não podia errar. Falei, não, pior, tem que vamos arranjar, vamos fazer mais uma. Né? E dá para ficar rico cobrando pouco. Você conseguiu ficar rico cobrando pouco? Eu acho que sim. É. Não, acho que cobrando, acho que tudo é uma disrupção, né? Tudo é assim, falar, se fosse fazer do jeito que estava, meu ritmo não ia nunca dar certo. Então, assim, que aconteceu? A gente foi mudando de novo, e essa história fala, toda vez que viaja, toda vez que vai para algum lugar, quer mudar tudo, né? E assim, muda de novo. Não importa que dá certo. Então, ia para fora, via lá, jeitando um curso de venda. Eu falei, tá tudo errado no Brasil. Ainda vi uma palestra aqui, muito tempo atrás, no intervalo, eu fui lá e falei, você precisa vir aqui para cá, um americano. Mas como? Eu estou voltando hoje. Eu falei, então você volta semana que vem, eu contratar um monte de gente, você precisa ensinar essa turma a vender, porque ninguém sabe vender. Aí mudamos o processo de venda. Depois vem um australiano, como é que atende? Traz o cara para cá. Aí teve um momento lá atrás... E os desenhos de loja brasileira eram feitos em cima da academia americana. Só que o 15 minutos de apel de carro nos Estados Unidos é 3 miles. Né? E aqui o 15 minutos é 6 quarteirões da Paulista. Né? Então a zona primária de influência era menor. Então se você puser uma academia muito grande, você está perdida porque você não vai buscar o cara longe. Então você precisa baixar ticket, aí você não retorna. Então, o que eu aprendi lá atrás, foi assim, está piorando o trânsito, vou fazer academias menores da Biorritmo, porque eu consigo capturar um ticket 350 do pessoal do entorno, esse com 1.500 caras, 1.400, desenhando a loja do jeito certo, sem espaços perdidos, porque aluguel é muito caro, nós somos um negócio de retail, então é tudo por metro quadrado, o custo é inteiro por metro, aluguel é por metro, a limpeza é por metro, a luz é por metro, a energia é por metro, o ar-condicionado é por metro. Então, um negócio de 5 mil metros... Se eu não tiver 5 mil alunos, você está perdida. Sim. Né? Mas não, onde é que eu vou achar 5 mil alunos em Janópolis? O cara tem que sair de Perdizes, não vai vir. Tem que fazer uma academia menor. E depois foi menor ali. E foi. Então, essa foi a primeira grande sacada, né, de mudança, de mudança, forma de atender, forma de abordar, o software, gestão. Mas tudo a gente ia lá fora e via. Quando começou a dar muito certo, veio um amigo meu, que era o cara da Les Mills, da Body Punk, que falou, tem um... Ele estava querendo fazer campanha de venda, porque tinha um grupo chamado Round Table, nos Estados Unidos, que tinha um guru lá, que era o Will, que era um cara espetacular, mas ninguém dava muito a bola para o velho, porque o velho, o cara era velho, e falava, uns negócios meio conceituais, a turma queria ver marketing, quanto gastou, o balanço, comparar uma academia com outra. Eu falei, cara, não dá para comparar o Alasca com o Brasil, com fazer essas planilhas, você gasta mais ou menos que isso, não... Mas ele falava do Man Sigma, falava de Gallup, falava tudo que eu trouxe, pega essa biblioteca inteira. Né? É livro que eu fui lendo e tentando entender como é que gerenciava, como é que eu monto um modelo cara da Smart. Né? Eu ia lá e o cara falava da Planet. Pô, tá Planet, a Planet vai entrar na minha cidade. Vai entrar. Eu falei, não, estão perdendo dinheiro. Eu falei, gente, o cara está com 800 lojas. Eu não tenho como perder dinheiro. Tem alguma coisa errada. E eu, ao mesmo tempo, tenho café aqui na Coisa Nacional, falou assim, eu só tenho que fazer uma academia lá no meu bairro. Falei, mas tem gente que está cheio de gente. Falei, tem que fazer um Biorritmo lá. Mas quanto você acha que dá para pagar? 50? Falei, não fecha, não tem. E eu lembro que no começo dessa expansão da Smart Fit tinha um certo estigma, né? Não tinha uma coisa de uma academia mais... A palavra não é barata, mas é uma coisa menos elegante ou menos bacana, com... Não tinha um estigma com relação ao modelo? Você teve, acho que teve de tudo, porque o que aconteceu foi o seguinte, para não falhar na promessa, né? É lógico que era uma academia mais simples de operação, né? Com software de recorrência, foi o primeiro software de recorrência, depois o meu analista saiu com o software debaixo do braço e foi lá na Vindi, montou a Vindi, que depois virou o Local Web, não sei, bom, podia ter feito outro mercado que não esse, mas tinha um modelo diferente que era assim, ó, mete o cartão, o débito em conta e tal, eu criava aquele negócio e simplificou. Você não tinha que dar volta, explica a academia, e tem 70 tipos de plano. Eu falei, tem isso ou isso. Quando você quer cancelar, cancela aqui, acabou. E não, cara, pô, entendi, dá a volta aí, como é que eu faço? Dá o cartão, tá feito, liquida e vambora. Né? Mas a gente falava no mercado, como tinha
era muito mais simples, não precisava ter aquele monte de professor. Falei, bom, então, nós temos um jeito para te dar uma ajudinha. Né? O que aconteceu? Todo o mercado falou, pô, esses caras vão judiar da gente. Então, começaram a denunciar a gente que não tinha professor. Eu falei, mas não vamos também dizer que nós temos, porque nós não podemos defender essa bandeira. Nós temos que defender a bandeira do cara praticar atividade física. Você precisa de um professor em seu besteira? Não precisa. O cara põe lá uma corrigidinha e tal. Mas como é que você simplifica e melhora a vida desse camarada que já não tem assistência, já não tinha assistência nos lugares que não tinha, não existia isso, né? E a gente fala, tem o setor público e também para essas regiões menos favorecidas, os caras não têm onde praticar. Você vai nos lugares que a gente está, tá em lugares que você fala, pô, mas não é possível você ter posto uma academia aqui. Nós temos uma academia no México, num lugar chamado Neza, que é a maior favela, o lugar mais pobre da América Latina. Eu fui andar lá, o cara falou, vamos de carro blindado. Eu falei, por que estão botando uma unidade aqui? Eu falei, não, você falou para botar num lugar pobre. Eu falei, entendi, mas não era para vocês tomaram muito ao pé da letra, né? A terceira loja do México. Foi um presente. Porque a gente chegou lá, aquilo assim, era um mar de casa pequenininha. Coisa ruim, os caras migraram um monte de gente para do México para ganhar uma lição, tudo isso. E os caras desassistidos, era ruim, mas muito ruim mesmo, muito pobre. E o Slim botou um shopping no meio, nós botamos uma academia, 4 mil pessoas. Aquilo assim, mudou a vida da comunidade. Então, eu falei, entendi, só que é o seguinte: nós temos que lutar e perdurar para fazer isso acontecer, porque olha, o sujeito entrava lá, falava, ar-condicionado. A 22 graus. Máquina de extração de cheiro do banheiro. O ar-condicionado controlando a quantidade de ppm de CO2 no ambiente. Não é ar de parede. Os caras estão se exercitando jogando para fora dióxido de carbono. Né? Se você não renovar o ar, fica só. É o ar-condicionado do carro que você coloca no fechado. Você anda 3 horas de carro, começa a estar de sono. Tal. Você precisa renovar o ar. Para renovar o ar, gasta energia. Porque você tem que pegar ar de fora 40 graus para jogar aqui para dentro. O que nós fizemos? Tem que fazer o equipamento igual. Né? O jeito de entrava lá e falou, não, possível. Já quero que se matricular para tomar banho. Né? Então, assim, a gente criou uma história que é legal para o teu time. Você, o jeito de entrar lá e falar, pô, eu tô... E via de regra, muita gente que trabalha dentro da gente vem daquele bairro, daquela vizinhança. E quem está frequentando é vizinho dele. O cara fala, pô, mas que troço legal. Então aquilo virou um ponto importante, né, de status, de considerar, de tratar esse cara como, vamos dizer, falar, putz, você merece isso, né? Zé. E o que para você é inegociável? A gente estava dizendo agora há pouco de algumas questões que são inegociáveis para o Edgar, empreendedor, empresário. O que é inegociável? O que é inegociável? Eu acho que são três mantras. A primeira coisa é o que você faz, tá certo, para engajar a turma. Né? Então, a gente olha muito para... Né, todo mundo tem que ter, né, uma meta para entregar. Quer dizer, então, assim, precisa saber qual que é o placar do seu jogo. Né? Ele precisa ser... o gerente precisa conhecer a sua equipe. Né? Então, são três coisas. Assim, muito difícil trabalhar no lugar, que o teu chefe não sabe da tua história. Né? Mas se o cara não sabe da tua história, quem você é, fala, pô, esse cara não está se importando comigo. Se eu estiver aqui, eu tiver outro qualquer no lugar... Né? Tanto faz. Tanto faz. Então, assim, você precisa se sentir parte. Cada gerente precisa construir sua tribo. Né? Cada gerente precisa... O time precisa saber, né, onde você quer chegar. Então, precisa bater o NPS e tal. Isso ajuda muito, porque você tem uma meta simples, mas que é uma somatória de tudo que você precisa fazer para melhorar a vida do cliente. A resultante é isso, mas o filosófico é preciso melhorar a vida desse cara. Né? E a terceira coisa que é importante nisso é para quem você faz a diferença. Né? Então, quando eu falo que é democratizar o fit de alto padrão para alguém da Smart, o cara fala, pô, eu estou mudando a vida desse sujeito. Né? E eu tangibilizo isso com um placar, né? Quem sabe que o cara da contabilidade, o cara não esteja tão próximo de ver, vamos dizer, a alteração que ele está provocando no cliente. Então, o que ele está mudando é a vida, vamos dizer, do chefe dele, ou do mercado, ou entregando um bom resultado. Né? E quando você faz isso, o cara fala, putz,
Estou vendo que ele está feliz porque eu estou ajudando ele. Então, você faz parte do time, né? Coisa que você, quem sabe, lá o time do Palmeiras com o Abel, os caras, ele defende o time, os caras falam, preciso jogar para ele. A turma defende o sujeito, né? Então, tem lá uma meta coletiva que faz com que, vamos dizer, sabe, um elenco não tão cheio de astros consiga fazer uma entrega excepcional. Então, acho E quem que. que aqui na Smart Fit você, por exemplo, manda para o vestiário? Quando a pessoa, para chegar no nível que ser cartão vermelho, é que tipo de comportamento, que tipo de características que você bate o olho e fala, pô, não tem, Não não tá, joga eu aqui. acho que não está na cultura, né? Acho que não está na cultura. Líderes, tem diversas, liderança presencial e pelo exemplo. É assim, muita história de Napoleão, né? O sujeito montava no cavalo, punha a roupa branca e ia na frente da tropa fazer a carga. Se você tomasse um tiro, ficava vermelho, né? Eu não posso te pedir você, vamos dizer, dar o máximo teu se você não está na frente dando o máximo teu. Então, assim, tem 10% de inspiração e 90% de transpiração, né? Entendendo que a transpiração não é transpirar por transpirar, a transpiração é para te fazer a diferença na vida de pessoas. Então, isso é um compromisso muito sério que você tem que ter, né? Você precisa dar duro nesse negócio, cara. Tem esse problema. Tem, esse é o LinkedIn, já, 10 da noite, falou, agora isso aqui está ruim e tal. Tudo. Eu falei, você tem razão, o cliente tem razão. Então, tem falha. Lógico que eu tenho E falha. você chega nessas reclamações? Eu leio, assim, isso que chega em mim e repasso para a equipe leva assim. É lógico que a gente ficou com um déficitzinho, né? Por conta de 2 anos de pandemia, certo? Restrição se aperta, tal, tudo, e quando volta do operar, né? Fica alguma. Algum, Mas algum... restrição, você está falando o quê? Tangibilizar o quê? Salário Não, de não, naquela coisa, pessoas? você devia ter feito, quem sabe, alguma troca de ar, alguma coisa assim. Agora você põe a loja em operação. E acho que esse ano para a gente também, o ano do El Niño, foi um ano pior, né? Porque que é, vamos dizer, a reclamação de ar-condicionado, né? Você projeta um aparelho para ter uma queda de temperatura de 8 a 10 graus. Então, você está lá fora 32, vai estar 22, está fora está 34, vai estar 24 aqui dentro. Você tem um nível de conforto, né? Agora, nós não projetamos nada para 40 graus, né? Então, 40 graus, vai estar 29, você vai estar achando quente. Mas é outra, você precisa ter quer dizer, 10 máquinas a mais, né? E a hora que você submete esses aparelhos a certo tempo todo trabalhando, lógico que você começa a ter um pouco mais de pare. Então, todas as máquinas trabalhando o tempo todo, né? Começa a ter. Então, a gente tem essa, a gente está lidando com isso, né? Esse ano de chuvas torrenciais, barra altas temperaturas, barra inundações, né? Que curiosamente parece que é o cenário que vai se desenhando cada vez mais Acho que recorrente, você né? teve o El Niño mais forte, né? Dentro, assim, no geral, nosso aqui, né? Seca de um lado, chuva Mas do outro. você acredita que esse é o tipo de coisa que o impacto está tendo em negócio? Por exemplo, essas projeções sobre o acirramento do clima, aumento de temperatura global. E não precisa se adaptar, né? Então, a gente procurou fazer, quer dizer, a gente. É tudo uma questão também, que aí começa a dar desespero, né? Está muito quente, você aperta o botão para esfriar o ar, aí o ar esfria muito, aí o cliente reclama que está muito frio, você aperta o botão de novo, aí você começa a liga e desliga a máquina. Então, a gente partiu para uma automatização forte de todos os sistemas, de forma que as máquinas entram um pouco antes com predição, depois desligam na hora certa. Isso deve repercutir no daqui para frente com uma melhoria operacional. Agora, nós tivemos momentos extremos, temperatura do Rio de Janeiro durante 10 dias, né? Você tem ali, tem alguns gaps que a gente fica olhando se, né? Tem semana de reclamação Sim. maior e tem o que efetivamente a gente precisa corrigir. E acho que tem um parque que a gente precisa, detectou, tem algumas lógicas que a gente precisa mexer e estamos mexendo. Isso a gente faz, né? A gente leva bastante sério isso aí. Achei que ia encontrar um especialista em educação física, Zé, e a gente encontrou um financista, né? Um administrador de Você sabe que é empresas. curioso que a hora que ele Um estava detalhe. escrevendo a organização interna do time, eu falei, tem muito smart, pouco fit, né? Mas depois É ele verdade. reconciliou ali, dizendo que tinha uma vertical de treinamento de cadeira também, onde a pessoa poderia ter uma especialização na parte fitness. Luiz, para a gente encerrar, nossa última pergunta mais difícil é: o que é ter inteligência financeira? O que é ter inteligência financeira?
Puxa, eu precisava ter aprendido bastante disso, Giovanni. Acho que. Acho Você que perdeu assim. muito dinheiro? Não, acho que não perdi muito dinheiro, mas eu também não fui. Acho que o meu foi construído grão por grão, tá certo? Assim, devagarzinho. Acho que o meu foi muito mais focar. Acho que quem sabe seja bom, né? Em operar o meu negócio, né? E já é bom para dar conselho em cima disso, né? Porque fica tão concentrado que acaba sendo bom em alguma coisa e não sendo bom em cima do outro. Mas eu é assim, dado o meu perfil, eu acho que assim o ser conservador, né, para mim é importante, né? Em tudo, né? Ser conservador, não arrojo de dar o passo no dia a dia da empresa, né? Mas ser conservador no caixa que a empresa tem, quer dizer, ou seja, trabalhar com nível baixo de endividamento, trabalhar com caixa alto, dá certo, os momentos de incerteza, e o Covid mostrou para a gente que, né, que é uma prática, de não exercia, tá certo, deveria exercer mais. Né? Acho que ali teve um erro, tentar entender se era 90, ou 90 dias acabou virando 2 anos. Então, mas a gente aprendeu que tem aí como é que chama, o cisne negro lá do Nassim Taleb, né? Né? Que pode acontecer. Você não imaginou? Foi aqui que ia imaginar. Agora a gente já sabe que isso também pode acontecer. Então a gente já está mais preparado também para essas coisas. Né? E não, se Deus quiser, não vai acontecer. Isso aí. Perfeito. Sabe, a gente está terminando, mas a gente não gosta de terminar quando o papo está bom, né? Mas uma coisa que me ocorreu é que você fundou a empresa 2 anos depois do Plano Real, está completando 30 anos esse ano. Vocês estão às vésperas de completar 30 anos. Quando você olha em retrospecto, fez diferença na tua avaliação ter começado nesse Brasil um pouco mais estável? Eu acho que o que ajudou em 96, 97, né, foi um ano que a economia estava boa, porque, na realidade, a primeira loja que eu fiz foi um desastre. Né? E ela só não perdia muito dinheiro porque tinha muita gente comprando. Se fosse num momento, vamos dizer, mais arrumadinho, quem sabe eu não tivesse continuado para a segunda. Né? Agora, ter moeda estável é importante. Né? Esse negócio nosso, a inflação, é muito difícil você repassar para preço. Começar, sobe aluguel, sobe isso, sobe aquilo, você não repassa 10%, 12%. 4% de inflação, a cada 3, 4 anos, você sobe 5% do teu preço, consegue ganhar mercado, consegue ter um ticket mais baixo, né? Dentro dessa assim, trazer mais gente para dentro do teu dia a dia. Isso está acontecendo na América Latina inteira. Né? México, 8 anos sem subir preço. Né? E isso aumentou, esse chegou no México. Um dado que é interessante, para finalizar, assim, aqui no final da conversa, é que você colocar Brasil, nós temos 2 milhões e 100 mil clientes. Então, um a cada 100 brasileiros é cliente nosso. Na Colômbia, um a cada 80. No México, nós estamos chegando um a cada 110. Então, nas regiões que a gente cobre, um a cada 100. Então, se tiver 100 pessoas juntas, alguém é cliente da Smart. E como já passou o dobro de gente do que nós temos, provavelmente um a cada 30, um a cada 35, né, já estiveram dentro das nossas lojas. Né? O que é um negócio, né, que você fala. A gente tinha uma lojinha pequena em 96, tá certo? Lutando para bater os seus 1.200 alunos, né? Tem uma trajetória legal, né? Tem uma coisa que a gente fala, putz, olhando para trás. Tem uma trajetória, né, sensacional. Quem que imaginar, né? E quando o Pátria entrou, eu falei assim, Alexandre, sabe o que falar para mim? Vou fazer. Tem que botar dinheiro aí, que não vamos fazer tantas lojas. Eu falei, cara, não tem, acho que esse mercado não existe. Será que vai? Né? Aí vai para 100, vem para 200, aí de repente você começa, vamos fazer 40 ano que vem, fazer 60. Aí, no ano, você faz 225 e agora o desafio é 250, ele vai acontecer. É uma por dia que você está inaugurando. Né? Eu costumava visitar as lojas minhas, né? Agora não tem mais pouco. Né? Porque, 1.500? É, não, 250 por ano, você não está nem para inaugurar, vai visitar. Falei, não tem, é um em cada canto, inaugurando uma por dia, tem que andar de avião o dia inteiro. Né? Então, é um negócio bem legal, né? Bem diferente. É, né, uma bela história. Então, para quem está nos assistindo, a gente conversou aqui com o Edgar Corona, fundador da Smart Fit. Tá? Terminou um 2023 brilhante, como ele acabou de escrever. Tem uma projeção de inaugurar 260 novas academias. Para quem não pegou os números do começo, são 15 bilhões de valor de mercado, né? Valorização da ação em 2023 por causa
por volta ali dos 60%. É uma bela, bela trajetória. Né? E para os acionistas também, né, Edgar Corona? Estamos trabalhando para isso, né? Vamos ver, é importante, né? Assim, gente botando poupança com a gente, investindo com a gente, nós precisamos dar retorno. Né? Então, trabalhando para atender o cliente, assim, faz parte, vamos dizer, do holograma nosso. Nós precisamos cuidar dos nossos investidores e muito. Né? E a gente, como jornalista, a gente está de olho, viu, Edgar? Tá bom. Estamos aqui, estamos à disposição. Muitíssimo obrigado, até a próxima. Obrigado a você. Obrigado.